Boa noite, pessoal. Estamos ao vivo aqui. Estamos com o Thiago Monteiro, sócio da Halt. Dá um aí para o pessoal, Thiago. E aí, turma, tudo bom? Prazer enorme estar aqui com vocês. Então, tá, pessoal, como a gente vem fazendo de tempos em tempos aí nossas lives, e teve alguns clientes que entraram em contato dizendo que queriam conhecer um pouco mais da Halt. E entender um pouco mais do que a Halt vem fazendo aí, de por que elas vêm se diferenciando. A gente acompanha a incorporadora já há algum tempo, a gente acha sensacional e, bom, ninguém melhor que o Thiago para mostrar para vocês tudo que eles estão fazendo e é por isso o motivo do nosso webinar hoje. Então, Thiago, sem mais Maravilha. delongas, como a gente fala aqui no Sul, te apresenta aí, apresenta um pouco da Halt. E vamos trocando bola aí. A galera que quiser pode fazer perguntas aqui pelo YouTube, fica à vontade que a gente vai trazendo as perguntas ao longo da nossa conversa. Tá bom, Vai maravilha. lá, Thiago. Antes de mais nada, Paulo, obrigado aí pelo convite. Prazer enorme aí estar com vocês. Falando um pouco do que é a Halt, do que foi até agora essa nossa curta trajetória, né, nesses pouco mais de 3 anos e meio, quase 4 anos, e do que a gente pretende, não só a nível de mercado, lançamento de produtos e tal, mas nossa visão nesse mundo pós-Covid, digamos assim. Bom, a Halt é uma consultora, uma incorporadora posicionada no segmento de luxo, de alto padrão aqui no Nordeste, e mais precisamente em Recife. A gente tem obras em Recife, João Pessoa e no litoral pernambucano, num condomínio chamado Enseadinha, que é o condomínio de luxo mais exclusivo aqui do litoral pernambucano. E alguma coisa de hotelaria, incluindo um hotel em João Pessoa, um hotel urbano chamado Noi e um hotel de praia chamado Pedras do Patacho, que inclusive estou nele aqui. Ele está fechado e a gente resolveu vir com a família e tal, para se desconectar um pouco da. Recife está parecendo uma cidade sitiada, bicho. Não. Lockdown total, então ninguém na rua, uma cidade fantasma, todo mundo preso em casa. E a gente entende que esse é o momento, querendo ou não, de muita reflexão, de reajustar algumas coisas, de realinhar alguns posicionamentos e estratégias. Muitas empresas estão fazendo isso. E, obviamente, quando você se isola num lugar mais distante de tudo aquilo e se tem a possibilidade de se conectar mais com a família, com a natureza, com outro ambiente, as ideias fluem melhor. Mas vamos lá. A Halt é uma consultora incorporadora, como eu mencionei, posicionada nesse segmento de alto padrão, de produtos premium, onde a gente enxerga a arquitetura como um vetor estratégico do negócio. Então, se vocês perceberem os nossos empreendimentos, eles têm um peso de uma arquitetura autoral muito presente, entendendo não só o entorno, mas como a arquitetura ela pode, de fato, impactar o usuário, as pessoas que vão habitar ou visitar esses empreendimentos. A gente, dentro da própria Halt, tem o Halt Lab, que é um laboratório de desenvolvimento de projetos com 18 arquitetos. Então, a gente investe muito nisso, arquitetos, designers e tal. E a gente também desenvolve parcerias com arquitetos, com escritórios de arquitetura renomados no Brasil e na América do Sul. Então, a gente tem projetos assinados em parceria com a Triptych, vai chegar um agora que a gente lança imediatamente após o Covid, eu acredito que agora em junho, já começa a fazer um trabalho de pré-venda, que é o Cohout 02. Tem trabalhos também com a Mapa, que é o Cohout 03. A Mapa, para quem não conhece, é um escritório uruguaio, premiadíssimo. A gente chamou ele para desenvolver em conjunto. Tem um escritório colombiano também chamado Plan B, que a gente convidou, que é o escritório colombiano mais premiado hoje na América Latina, para desenvolver com a gente um próximo lançamento da Halt, de 9 apartamentos apenas, apartamentos bem exclusivos aí, chamado Arte e Empreendimento, que deve vir mais ou menos em outubro, novembro ainda desse ano. Então, assim, a gente acredita nesse viés arquitetônico de design como não simplesmente um elemento presente nos empreendimentos, mas como já mencionei, um vetor estratégico de transformação. Existe uma inquietação muito grande de entender por que indústrias como a automotiva, indústria de tecnologia estão sempre se reinventando,
você vê que elas minimamente acompanham todas essas transformações. A gente sabe que a velocidade com que as coisas se transformam é muito grande, não só na forma das pessoas se relacionar, mas delas consumirem, delas se comunicarem, delas se locomoverem. E por que eu morar, pelo menos aqui no Nordeste, mais especificamente aqui em Recife, ainda continua do mesmo jeito que há 20, 15, 30 anos atrás. Os layouts são praticamente os mesmos, sala, quarto, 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 dependência de serviço. Por exemplo, cozinha, na nossa visão, deixou de ser serviço já há muito tempo. E você percebe que grandes lançamentos de grandes construtoras aqui no nosso mercado ainda insistem em colocar a cozinha no pior lugar da casa, lá atrás, no poente, escondido. Então, às vezes, a própria planta não permite nem que você integre cozinha com a sala. E a gente sabe que cozinha, hoje, mais do que nunca agora, né, com toda essa pandemia, ela assumiu um papel de protagonismo muito forte. É o lugar onde as pessoas se conectam. Cozinhar hoje virou para muita gente uma terapia. Enfim, são algumas pequenas distorções que a gente vê no mercado imobiliário. A forma desses prédios também se relacionar com a cidade. Gentileza urbana é um mantra para a nossa empresa. Então, a gente acredita que é possível fazer produtos de luxo e, ao mesmo tempo, esses edifícios se relacionarem melhor com o tecido urbano, criar um entorno mais agradável. Então, a gente sempre pensa do lote para fora. Todos os empreendimentos da Raud, sem exceção, a gente, de alguma forma, requalifica o entorno dele estar inserido. A prefeitura tem, inclusive, apoiado bastante essas iniciativas de criar ruas compartilhadas, de criar ruas, a gente chama de ruas-praça, ruas-parques, onde você consegue garantir um paisagismo, uma iluminação diferente, integrada com jardins do edifício, que dá, obviamente, um posicionamento do empreendimento e um carinho que a cidade acaba aderindo, não só ao produto, mas à empresa de uma forma geral. E hoje a gente está meio que separando, transformando a Corraut, que é a nossa marca de produtos compactos, entendendo toda essa nova dinâmica de morar, de entendendo que os milênios, eles que são potencialmente, para os próximos 5 anos, a grande massa consumidora, que eles não vão mais não querem mais comprar carro, não querem mais comprar apartamento, não por nada, porque eles não querem estar presos a nada nem ninguém. Eles querem hoje estar morando aqui, daqui a 6 meses estar morando em São Paulo, daqui a 1 ano, quem sabe, em Singapura, Nova York, depois volta para cá. Então, tem todo um conceito de mobilidade por trás do Corraut, de tecnologia e, o mais importante, de construção de comunidade. Obviamente, é um produto super premium, de alto padrão. Então, a Corraut passa a ser, está numa fase de transição para se transformar em uma empresa, inclusive, própria, uma marca própria, com sede em São Paulo, e para que a gente dê, inclusive, escalabilidade a esse produto. Então, hoje já vamos para o segundo semestre com mais 2 lançamentos com alta. A gente já tem o primeiro, que é o 01, que já começou a obra. A gente tem o 02 e o 03, que vem agora. O 02 vem agora em julho, que é o assinado pela Triptych, que é um escritório franco-brasileiro, tem sede em Paris, sede em São Paulo, acho que vocês conhecem, alguns de vocês. Em setembro está previsto o Corraut 03. E agora, em julho, a gente já espera iniciar a nossa operação em São Paulo com uma sede própria. A gente está com dois a três terrenos, dois muito bem encaminhados. A gente está fechando, inclusive, isso com fundo, a aquisição desse terreno, para que esse segundo semestre ainda a gente possa anunciar, talvez não lançar, mas anunciar o Corraut São Paulo. Já temos tratativas em outras capitais, como Belo Horizonte, como Brasília, como Manaus, Fortaleza e Florianópolis. E, então, em linhas gerais, é isso. No caso do Corraut, a gente entende que o software precisa ser muito bom, desculpa, o hardware precisa ser muito bom, ou seja, com a mesma pegada Raut, de um produto mais exclusivo, com arquitetura autoral, mais sofisticado, com muito acabamento e tecnologia embarcada. Mas a gente entende também que, para esse produto, o software é determinante, é estratégico, é fundamental, que é o que vai garantir essa mobilidade, que vai garantir a gestão desses empreendimentos do ponto de vista da operação mesmo, e o que vai garantir o fortalecimento dessa comunidade a partir da construção e consolidação dessa rede. E a Raut, ela passa a dar um upgradezinho e passa a ser uma marca super premium. A gente só vai entrar com produtos realmente muito autorais, muito conceituais, muito exclusivos,
são produtos que, em princípio, a gente pensa em não lançar mercado, em inverter um pouco a lógica da gente convidar potenciais interessados, fazer uma espécie de curadoria para que eles participem do empreendimento como moradores. É como se a Halt fosse fim, ou seja, eu estou indo morar, de fato, num apartamento que é onde eu quero chegar, onde eu preciso chegar, e eu cheguei. E digamos que a Cohout é meio. A Cohout é menos ter e mais ser. É você poder morar, inclusive, em vários Cohouts. Todo Cohout vai ser um produto assinado, do 01 ao 0100. Ele tem uma assinatura de peso de um grande escritório de arquitetura nacional e internacional, com uma pegada, com uma curadoria também diferente, para que eu, por exemplo, como morador de Cohout, eu possa ter uma experiência morando num bairro com assinatura de um grande escritório, depois, daqui a 6 meses, eu posso me mudar e viver uma outra experiência no outro bairro, de uma outra forma, com outro espaço, com outras experiências sensoriais. Enfim, é difícil, é um desafio resumir tudo isso simplesmente falando, sem mostrar alguma imagem, mas, em linhas gerais, é tudo isso. Para resumir numa frase, é uma construtora que entende que o mundo se transforma numa velocidade muito grande e a gente, como formador de opinião desse mercado, como construtor incorporador, a gente se sente na obrigação de minimamente trazer o imobiliário para uma velocidade, se não a mesma, mais próxima a todas essas mudanças. Pô, muito legal. Dá para ficar falando da Halt aqui uma hora inteira, né, Thiago? Acho muito legal o trabalho de vocês em tudo, mas a gente tem que simplificar aqui. Senão o pessoal não vai chegar no que... Não, tá ótimo a tua apresentação, foi super, super resumida, perto de tudo que vocês fazem, foi super resumido, né? E eu quero só comentar aqui para quem não acompanha tanto a Halt, que se quiser procurar eles no Instagram lá, ver boa parte do trabalho que eles fazem, é muito legal. Tem uma coisa que eu acho muito diferente que vocês fazem, é que vocês não têm tapume de obra, né? Vocês têm um tapume verde de obra. Então, deixa de ser aquela coisa feia, que é uma madeira, ou às vezes tem algumas incorporadoras que fazem coisas um pouquinho mais trabalhadas, mas nada se compara à experiência de ver um tapume verde, né? Ver plantas com... Eu acho muito legal isso, tá sempre destacado aí no Instagram de vocês. Quem não conhece, dá uma olhadinha lá, que mostra a essência da Halt, né? Essa história da gentileza urbana que o Thiago comentou se exemplifica nisso, por exemplo. Outra coisa que eu admiro muito da Halt, é que eu já vi que vocês ganharam vários prêmios mundiais de arquitetura, de projetos. Né? Isso. E o meu sonho aí é conhecer onde tu tá, né? O Patacho, que é uma das primeiras obras entregues da Halt aí. Né? Um hotel boutique de primeiríssimo nível, que não deixa nada a desejar para outros lugares do mundo. E que, com certeza, agora que não dá mais para viajar para o exterior... Está ficando inviável ir para o exterior, o Patacho vai ser uma super alternativa aí para ir tirar umas fériasinhas e dar uma relaxada e desligar do mundo, né? Fala um pouquinho sobre os prêmios. Está convidadíssimo. Sobre o Patacho. Não, é o seguinte: a Halt começou em plena crise. Até então era a maior crise da história do mercado imobiliário, que foi 2016. Essa agora conseguiu, acho que, superar isso, ou pelo menos vai conseguir superar. Mas, na época, a gente entendeu que tinha duas formas da gente se posicionar no mercado. Ou realmente com um grande lançamento, um grande empreendimento, 100 milhões, 200 milhões de VGV, tal, padrão, tal. Só que seria o maior tiro no pé, talvez, porque no mercado em recessão, soa até mal você vir com um empreendimento, um volume de empreendimento, de investimento muito expressivo. Ia ser destoante e, obviamente, não ia vender, ia ser um fracasso. A gente acredita muito nisso. Ou a outra forma da gente criar vitrine ou se posicionar seria através de hotelaria, através de hotéis menores, mas muito bem posicionados. A gente enxerga a hotelaria como algo no nosso portfólio muito estratégico. Porque na hotelaria, talvez, você, já que a gente tem o design e a arquitetura como elementos, como vetores estruturantes do nosso negócio,
A gente entende que num hotel design, num hotel boutique, num hotel lifestyle, enfim, seja a denominação landscape, seja a denominação que for, você consegue ousar mais. Você consegue até no limite do que o design e a arquitetura pode provocar de experiências, de memórias e de sensações. É, diferente de um imobiliário, que obviamente você tem algumas restrições. A gente faz uma analogia muito parecida com moda, por exemplo. Dificilmente o que, sei lá, Valentino vai colocar numa passarela é o que ele vai vender nas lojas. Mas aqueles vestidos mais arrojados, loucos, aqueles chapéus monumentais, sei lá, é aquilo que vai inspirar o que ele vai colocar nas lojas para vender e o que vai, às vezes, inspirar até o mundo. A gente vê que grandes marcas acabam criando tendências sazonais, né? Então, a gente resolveu não ter uma exposição tão grande de caixa, não fazer uma loucura como essa de um grande empreendimento e tal, e partir para dois hotéis, um urbano e um de praia, altamente posicionados, pequenos, mas que garantisse, conferisse, outra coisa, uma obra mais rápida, uma exposição de caixa menor, e que pudessem fortalecer essa questão do posicionamento. Então, Patacho é uma obra aí, sei lá, pouco menos de seus 15 milhões. A gente conseguiu fazer isso em 18 meses, obra rápida, já está em operação aí há 2 anos praticamente. E ano passado a gente ganhou um prêmio no International Property Awards, que é o maior prêmio do mercado imobiliário. A gente primeiro ganhou como hotel, o melhor hotel boutique até 50 apartamentos, que é Small Luxury Boutique Hotel, até 50 apartamentos, como o melhor do Brasil. Esse prêmio a gente recebeu em Toronto, no comecinho de outubro. E aí, lá em Toronto, a gente foi selecionado para disputar o de melhor das Américas em Londres, em dezembro. Aí fomos para Londres, ganhamos em Londres, isso durante a tarde, e à noite a gente foi disputar o Mundial. Aí ficou em segundo lugar, como melhor hotel boutique de luxo, até 50 apartamentos do mundo. E a gente também ganhou um prêmio como melhor residencial do Brasil pelo Loft Burle Marx, que é um prédio residencial que fica pronto no próximo ano, em outubro do próximo ano. Já está em obra, está correndo tudo bem. Está parado agora, né, por questões dessa pandemia, e o mercado de Pernambuco está travado. É um dos únicos três do Brasil que teve lockdown completo, inclusive para a construção civil. Mas eu acredito que no começo de junho agora a gente consegue retomar. Legal. O Bruno está perguntando aqui, Thiago, se já tem projeto para o Cohout de São Paulo. Eu entendi que sim, né? Tem sim. Está entre Pinheiros e Vila Madalena. Não posso falar muito sobre. São 90 unidades de 25 metros quadrados. E quem está assinando também é Triptych. Bruno, vale a pena conhecer um pouco mais o escritório, tá? Se tu entrar no Instagram deles ou no site, tu vai ver que eles são realmente muito, mas muito bons e super premiados, super respeitados internacionalmente. Pronto, inclusive eles estão assinando, junto com o Jean Nouvel, que é outro grande arquiteto no mundo, o Cidade Matarazzo, que inclusive foi um empreendimento que me impressionou a nível mundo, tá? Para quem é de São Paulo, vale a pena inclusive visitar lá o showroom deles, é impressionante. Legal. Agora, uma outra coisa que me perguntam bastante, Thiago, é sobre os números da Haut, né? Vocês avaliaram a Haut? Como é que vocês classificam ela? Enfim, me fazem várias perguntas e a gente sempre diz, não, a gente faz uma avaliação de todos os incorporadores, obviamente que a gente vai colocar na nossa plataforma. Uma coisa de destaque da Haut é que eles têm auditoria da Deloitte, então isso nos traz ainda mais segurança nos números que são apresentados, né? Confiabilidade dos números, ela é 100%. Porque tem uma grande, uma das Big Four de auditoria mundial aí assinando que aqueles dados que a gente recebe para fazer análise de crédito da incorporadora são verdadeiros, né? Mas tem outros números que impressionam também, né? Como, por exemplo, 100% de venda na planta da maioria dos projetos. Conta um pouquinho aí dos números da Haut, os projetos, tu falou que vocês estão trabalhando com projetos em 3-4 cidades. Então, fala um pouquinho dos números dos projetos, rapidamente, e, enfim,
e de como está... Tu também já tocou ali, mas como é que está o lockdown? Tem uma das cidades que está afetada pelo lockdown e as obras estão momentaneamente paradas, mas as outras cidades continuam. Enfim, faz um panorama geral aí sobre os projetos e os números da Raud. Vamos lá. Porque é que eu acho que toda crise ela deixa... Isso aí é um clichê, mas é real. Deixa grandes aprendizados, grandes lições. Essa última crise que a gente teve, em 2015, 2016, ficou muito claro que partir para grandes empreendimentos expõe mesmo as grandes construtoras a um risco muito, mas muito gigante, muito grande. Às vezes você toma um prejuízo num empreendimento grande e é necessário, ou ele compromete o resultado de 3, 4 menores para trás. Então, a decisão que a gente tomou é que a gente prefere ter 3 menores de médio porte do que ter um grande. Ou seja, hoje a Raud trabalha com empreendimentos de VGVs que oscilam entre 30 e 50 milhões. Eu prefiro ter 3 de 30, 50, do que ter um grande de 100, 200, 150 milhões. Isso é uma forma da gente mitigar risco, isso é uma forma da gente ter, inclusive, um controle maior sobre o pós-empreendimento pronto. Então, você consegue fazer uma curadoria melhor desses clientes, você consegue calibrar melhor a operação, você consegue ter um número de unidades que garanta um condomínio viável, mas, ao mesmo tempo, não seja um problema. Às vezes, quando você tem 200 apartamentos, 150, 300 unidades no único empreendimento, a gente sabe de todos os problemas incorridos na convivência dessas pessoas. A gente opta por um modelo muito industrializado de construção. Então, dificilmente você vai ver uma obra da Raud com concreto moldado em loco, com alvenaria, com soluções mais artesanais. Nada contra isso, mas a gente realmente opta pela industrialização por 3 motivos, basicamente. Primeiro, o maior controle de custo e prazo. Vamos lá, quando eu faço uma alvenaria moldada em loco, em concreto, a grande probabilidade de haver desperdícios é absurda. Basta, por exemplo, um caminhão de concreto que vai deixar teu concreto às 10 da manhã, ele pegar um congestionamento, furar um pneu, ele chega às 12, 13. Aqueles 18 metros cúbicos de concreto que estão ali na caçamba, alguma coisa vai secar, vai endurecer e ele só te entrega 16, 15 metros cúbicos. Na hora de fazer a forma, o carpinteiro vai lá, coloca. Às vezes, quando você concreta, normalmente, algumas partes da forma abrem, se esborra concreto. Então, isso é um custo de desperdício. Para fazer uma forma, você desperdiça muita madeira. Para cortar o aço no local, você desperdiça muito vergalhão. E é muito artesanal. Você precisa, para uma obra, digamos, de um custo de 25 milhões, você tem, em média, de 80 a 100 homens numa obra. Quando a gente parte, por exemplo, para um modelo de estrutura metálica, quando eu fecho o custo da estrutura, por exemplo, o Corral de 01, o custo da estrutura é 3 milhões e 200. Eu tenho a garantia de que minha estrutura vai custar 3 milhões e 200. Ela não vai nem custar 3 milhões e 190, mas também não vai custar 3 milhões e 300, 3 milhões e 400. Numa obra artesanal de concreto, como eu tenho muito desperdício de material, as obras convencionais, inclusive, com alvenaria, basta você ver uma parede de alvenaria sendo executada, que é o pedreiro quebra tijolo, quando ele chapisca na parede, fica um monte de cimento no chão. Para o encanador passar um cano, ele quebra a parede para passar, então aquilo é desperdício de material. Chega em torno de 20% a 25% de desperdício de material, sem falar em acidente de trabalho. Final da obra, essa turma vai colocar você na justiça, então tem passivo trabalhista. Enfim, quando eu terceirizo minha estrutura como empresa, por exemplo, contratei a Empro para fazer a estrutura do Corral de 01, 3 milhões e 200. Eu sei que vai ser por 3 milhões e 200. Até porque eu represo 25% desse custo para pagar no final, quando ela me entrega a estrutura pronta. E eu vou pagando à medida que ela vai executando. Então, o risco é dela. Se ela, no metade do caminho, parar de entregar, eu destrato o contrato, contrato outra construtora, outra fornecedora de estrutura metálica, e ela continua. É uma obra limpa, as peças metálicas, elas vêm exatamente cortadas e perfuradas para aquele empreendimento. Inclusive, a tolerância de desaprumo de uma estrutura metálica de 3 milímetros, enquanto no concreto pode chegar para um prédio de 50 metros de altura a 18, 20 centímetros,
Então tem que encher fachada para poder dar o prumo. É aquela história, minha gente. Artesanalidade e industrialização. É mais caro o item? É. Mas no final das contas, eu consigo, inclusive, reduzir meu custo fixo de obra. Enquanto para uma estrutura convencional demoraria cerca de um ano para executar, com a estrutura metálica eu consigo fazer no máximo 120 dias. Então, custo fixo de engenheiro, almoxarife, engenheiro de segurança, vigia, o custo extra de vigia noturno para render, enfim, energia, é uma obra mais curta, uma obra mais rápida e, portanto, essa conta acaba fechando. Eu tenho uma precisão maior de número e tem toda uma questão também de sustentabilidade, de ela ser menos nociva, não só ao meio ambiente, mas ao entorno. A gente sabe que obra é um problema, principalmente para quem é vizinho. É um inferno. São 3 anos de suja, de rua suja, de poeira, de barulho, de ruído. Então, partir para um modelo limpo, industrializado, é mais seguro, é mais gentil e é mais assertivo, digamos assim. Legal. E daí, vocês estão, então, só recapitulando, vocês estão com projetos em João Pessoa, no Recife. Isso. João Pessoa está normal, obra funcionando. No Recife, que tem, a obra está parada, porque a prefeitura decretou lockdown total. Em Recife, estão com 4 obras paradas. 4. Vocês estão com quantas obras em total hoje, Thiago? 6. 6 obras. Legal. Isso. E tu tem também uma na praia, que é o Maré, né? Está funcionando. Que também está funcionando. Com equipe reduzida, legal, mas está funcionando. Sim, legal. Vamos ver. Bom, não tem mais nenhuma pergunta nova ainda, tá, Thiago? Mas, pessoal, fique à vontade aí para mandar perguntas. Eu vou falar um pouco sobre a novidade que a gente lançou semana passada com a Halt. Né? Agora, quem investir no projeto que está disponível lá na nossa plataforma tem a possibilidade de ter liquidez do seu investimento. Então, a gente agora tem o tripé do investimento, que é rentabilidade, a segurança do mercado imobiliário e agora a liquidez. Ou seja, teu dinheiro não vai necessariamente ficar preso até o final do projeto. Se por acaso der alguma dor de barriga em alguém precisado do recurso, a gente vai conseguir viabilizar a liquidez. A gente acha que esse é um diferencial que a gente está trazendo para vocês aí durante essa situação de Covid, mas a gente não descarta continuar com isso depois. A certeza é que agora, durante o lockdown e durante o momento de Covid, a gente vai trabalhar com projetos com liquidez. Então, a gente entende que isso é uma grande vantagem para os nossos investidores, porque em vez de deixar o dinheiro parado naquela conta que consegue render CDI, que não são todas as contas que rendem CDI, né? Bota o dinheiro lá com a gente, que se tu precisar lá dele por algum motivo, tu vai ter a liquidez aí em até 30 dias. É um novo diferencial que a gente está fazendo. Mas isso é muito bom, viu, fazer. Paulo? Eu até refleti um bocado sobre isso. Acho que isso é uma inovação grande, porque uma das dores do mercado imobiliário é aquela história. Tudo bem que é um investimento mais seguro, menos volátil, o apartamento está ali, então você pode alugar, pode doar, pode revender, pode usar, enfim. Mas uma grande dor do mercado imobiliário é depois que você se abraça com ele, para você sair, meu amigo, é complicado. Para você colocar para revender, normalmente o que você quer, o preço que você quer, você não vai encontrar no mercado, e tem que ir atrás de um corretor, enfim. Depois resolver toda a documentação, de extrato com o consultor, aí perde alguma coisa. E acho que hoje o mundo tá cada vez mais numa linha de que só faz sentido você estar comigo se realmente fizer sentido para você e para mim. Então, você ter cláusulas de saída muito claras, até porque, como é uma relação de longo prazo que você tem com a construtora ou com a obra, talvez hoje você esteja num cenário, num momento de vida, que não quer dizer que daqui a 3, 4, 5 anos vai ser o mesmo. Aliás, é muito provável que não seja o mesmo.
E como é que você hoje estabelece regras de prazos tão longos, entendeu? Então, acho que é um modelo muito inovador. Confesso que na hora que tu falou, eu digo, porra, bicho, mas depois eu acho que faz todo sentido, sim. Porque se a gente enxerga que o nosso produto, de fato, ele tem diferenciais tangíveis, não só do ponto de vista para quem investe, mas para quem compra principalmente, para quem mora principalmente. Se ele é bom para morar, ele é bom para investir. Se ele se descola da média de mercado a nível de inovação, de valorização e de percepção de valor, eu acho que não tem por que você deixar o investidor, o cliente, mais livre para, em caso de não quero mais, por que não haver uma devolução do capital investido. É isso aí. A gente está sempre buscando formas de trazer uma flexibilidade aí para o investimento imobiliário. Eu acho que essa era a última barreira que a gente tinha, né? A liquidez, e agora amarrou tudo. Perfeito. Tem umas perguntas aqui, Thiago. Leonardo perguntando se tem limite de investimento. E não tem limite de investimento. A gente vai, obviamente, fazer algumas análises de cada pessoa. A gente tem algumas diligências que a gente é obrigado a seguir por orientação do Banco Central, mas não teria nenhum tipo de limite. Tá? A gente, talvez, em alguns casos, possa colocar algum limite para algumas pessoas, mas, no geral, fazendo sentido aquele investimento para aquela pessoa, não tem limite. Tá? Tem mais uma... Bom, a Luciana está dizendo que TripTic é demais. Bacana. E o Bruno perguntou se os projetos da Halt trabalham com patrimônio de afetação, Thiago. Nas incorporações, sim. Patrimônio de afetação. E tem alguns empreendimentos que são condomínio fechado. Perfeito. Mas os co-houses, 100% dos co-houses serão incorporação. Com patrimônio de afetação. Legal. Que são os projetos que a gente termina trabalhando contigo, né, Thiago? Que a gente vai exato, tem seu foco vamos da parceria mais com você. Exato. Nos co-houses, que tem esse objetivo. E quando tu falou todas as cidades que vocês estão negociando, eu senti falta de Porto Alegre. Eu vou tentar te ajudar. Arruma aí um terreno da gente. Também. vou viabilizar alguma coisa aqui. Já vou falar com meus amigos que trabalham com o terreno e o construtor. Porque aí nessas cidades que a Halt vai, a gente só incorpora, a gente não constrói. Que obviamente mobilizar toda a estrutura de engenharia para esses parceiros. E aí, é o que eu te falei, é importante um construtor que já tem alguma habilidade, alguma expertise com modelos industrializados de construção. Legal. Vou conversar aqui alguns contatos, porque maravilha. Porto Alegre tem que ter um projeto tão bom de arquitetura quanto os da Halt aí, diferenciados, e vamos tentar viabilizar isso o mais rápido possível. Né? Pessoal, não sei se mais alguém tem alguma pergunta nesse meio tempo. Thiago, quer trazer mais algum dado da Halt aí, falar mais alguma coisa? Nós estamos já partindo aqui para o final da nossa live. O que a Halt hoje está investindo muito, até pelo co-Halt, é nessa construção de comunidade. Porque a gente analisa muito a lógica que o mercado imobiliário estabeleceu até hoje. Para a nossa visão, é um pouco distorcida. O que acontece? O construtor vai lá, encontra um terreno, desenvolve um projeto, lança um empreendimento, e depois sai doido atrás do cliente. Aí faz queima preço, faz dá desconto, faz oferta. E eu já vi muitos construtores chegar no final e quando empata, dá graça a Deus. Pô, pelo menos aqui eu não perdi dinheiro. E pô, passa 5 anos submetendo a um risco absurdo, estresse, problema, energia, investimento pesado. Para lá na frente, às vezes, até porque o ciclo é longo e a gente, infelizmente, vive num país que ainda oscila muito do ponto de vista econômico e político, não ganhar nada. Então, o co-Halt, a gente está fortalecendo muito a comunidade para que a gente comece a desenvolver agora empreendimentos sob demanda, invertendo. Essa plataforma, que hoje é o nosso foco,
tem algoritmos muito claros onde a gente vai mapear. Um exemplo, tá? Dá um chute aqui. Lá em São Paulo, na Jerônimo da Veiga, tem 118 reais interessados em morar ali, naquela região, naquela rua. Então, a gente faria um trabalho com essas pessoas e desenvolveria um projeto sob medida para eles. Ah, não, tem 80 clientes firmes. Então, vamos desenvolver um cohort para 80, para esses 80 clientes que querem morar ali, que topam pagar por isso, para estar ali. Por que não inverter essa lógica? Entendeu? Hoje, a gente tem acesso a tantos dados, a tanta inteligência do ponto de vista do consumo, dos hábitos de consumo, dos hábitos de vida, das rotinas, da capacidade financeira, de endividamento e de adimplência. Por que não trazer esses dados para uma plataforma robusta, onde vai ter uma comunidade de fãs, de aderentes à marca, de aderentes ao lifestyle? Então, essa comunidade também não é só para quem é morador ou comprador, mas para pessoas que são entusiastas do que a gente faz através da arquitetura, da gentileza urbana, de realmente trazer um estilo de vida diferente, conectado a outras matérias como tecnologia, como indústria de automotivas, como gastronomia, como a arte, como música, moda, enfim. E por que não construir essa inteligência a partir dessa comunidade, sabendo que as pessoas precisam, e fazer algo sob medida para elas? Legal. A Luciana comentou, tinha me esquecido de trazer essa informação antes, que o longo prazo mudou. Realmente, hoje, o longo prazo tá nebuloso, né? A gente enxerga algumas coisas, mas ainda não está com tanta clareza. E, por exemplo, você vê que Leonardo... no cohort... Desculpa, pode falar. Vai lá. Pode falar. Não, você vê que no cohort, mesmo no 01, que a gente lançou em abril do ano passado, em julho do ano passado, pré-lançou, ele já vem com um cowork mesmo. Não é um espaço, uma salinha com 10, 20 estações de trabalho. São 62 estações de trabalho dentro de um casarão histórico que está dentro do terreno e alguns anexos. Vai funcionar como uma operação de cowork não só para morador. É um cowork aberto para a cidade, porque a gente entende que um dos principais objetivos do Corral é conectar pessoas, e não só se conectar entre os moradores, mas pessoas da cidade, e você garantir fluxo, vida ao empreendimento. Então, a gente fechou uma parceria com a UB, que é uma operadora de coworking premium, para estar operando esses empreendimentos da gente dentro do próprio empreendimento residencial. Você tem café, você tem barbearia, você tem esmalteria, você tem bar, você tem bistrô. Isso aberto para a cidade. Essa conexão das pessoas que moram no prédio com a vida e a dinâmica urbana de pessoas desconhecidas que estão frequentando ali o empreendimento, a gente entende que dá um mix bacana. Tem, por exemplo, um dos nossos advogados que tem uma grande sede aqui em Recife, um grande escritório, tomou a decisão de ir para um cowork. Ele é um cara com a cabeça mais aberta, um mindset bem alinhado, até com as empresas. Tem muitos clientes com empresas de tecnologia, inclusive. Ele foi em janeiro do ano passado para um cowork e disse: Thiago, eu nunca adquiri tantos novos clientes como agora, de quando eu tinha uma sede, uma super casa com 500 metros quadrados, toda suntuosa, dentro de padrões mais comuns, um grande escritório de advocacia. Porque eu estou ali, bicho, um cara de uma startup, pô, tu é advogado, bicho, me ajuda aqui. Eu já entrei em participação em sociedade de 4 startups, prestando consultoria jurídica. Então, assim, pivotou meu negócio. Então, a gente enxerga o coworking simplesmente como trabalho perto de casa. Não é só isso. Apesar de hoje isso estar mais do que nunca muito evidente, né? Isso de você ter um home office, de trabalhar dentro de casa e ter pouca mobilidade ajuda muito. Mas essa questão da conexão, desse network, dessa troca, a gente entende como algo realmente estratégico para o nosso empreendimento. Show. Com certeza, depois desse momento que a gente está vivendo, isso faz ainda mais sentido, né? Todas, total. Várias grandes empresas dizendo que não vão sair do home office. A XP anunciou que home office é de dezembro e talvez nunca mais voltem. É. Estão cogitando, né, transformar o escritório, em vez de ter, acho que estão com 5, 6 andares num mega prédio lá na frente do JK. Em vez de ter 5, 6 andares, transformar num ambiente de integração e de convívio para os clientes, né?
E o pessoal trabalhar de casa, cara. Então, cada vez faz mais sentido isso. Fantástico. E o mundo vai mudar. Acho que o Kohout já estava com o projeto certo e agora ficou ainda mais certo, né? Mais, acertou mais ainda. Mas tem mais dois comentários. Tem uma pergunta, na verdade, um comentário e uma pergunta, né? O Leonardo dizendo que, legal, esse é o futuro da habitação, acho que deve ser sobre o Kohout que ele está falando. E é melhor deixar a gestão do meu recurso com quem sabe. E a Luciana perguntou qual que é a mínima metragem do terreno para conversar com vocês, imagino. Do terreno vai muito do que a legislação local ela estabelece como parâmetro de ocupação. Às vezes o coeficiente de utilização é 2, 3, 4, 6, como é, por exemplo, na Vila Madalena, em alguns pontos em São Paulo. Mas é importante, Luciana, que neste terreno a gente consiga construir pelo menos de 4 a 5 mil metros quadrados. Então, às vezes, um terreno de 1.000 consegue fazer isso e, às vezes, um terreno de 2.000, 2.500 consegue fazer isso. Então, é importante que o volume de obra construído seja compatível com 4 mil, 5 mil metros quadrados. Legal. Bom, acho que a gente cumpriu aqui muito bem o objetivo, que era mostrar para o pessoal aqui um pouco mais sobre a Hout, mostrar como o Thiago pensa, o que eles estão fazendo, os diferenciais da empresa, alguns números também que a gente já analisou e que nos trazem confiança para oferecer a Hout para vocês. E a gente falou sobre a liquidez também, que é a nossa grande novidade. Queria convidar quem está aí a entrar no nosso site lá, dar uma olhada de novo nos projetos da Hout, no projeto da Hout, no Hout 001. Aproveita a oportunidade de investir aí, o investimento é a partir de R$1.000, e participar com a gente e com o Thiago na revolução aí que eles estão trazendo para o mercado imobiliário e ter ganhos representativos, né? Porque desde a semana passada também a Selic está em 3%, e ela rende menos que a inflação, ou seja, tu deixar o teu dinheiro rendendo CDI hoje, tu está perdendo o poder de compra, está perdendo dinheiro. Então, aproveitar aí e ganhar 12% ao ano é bem mais interessante. E, Thiago, última mensagem aí para o pessoal? Bom, de novo, agradecer aí a participação, esse bate-papo, sempre muito bom. É tratar disso com pessoas que, de fato, também estão transformando outros mercados, no caso, vocês. E dizer que, apesar de construtora, incorporadora, a Hout ela já nasceu com um propósito muito claro. A gente realmente acredita, e vocês vão perceber isso caso vocês entrem no nosso site, no Instagram. O nosso discurso desde o dia 1 até hoje é o mesmo. A gente realmente acredita na capacidade de transformação urbana desses edifícios. Existe um arquiteto urbanista chamado Jaime Lerner. Ele foi prefeito de Curitiba, acho que foi governador do Paraná também. Esse cara desenvolveu uma tese, e é um livro, inclusive, um livro até fininho, com uma leitura muito bacana, um dos livros que mais me inspirou, chamado Acupunturas Urbanas. Ele fez uma analogia que, da mesma forma que a acupuntura humana, né, através de microagulhamentos do tecido humano, você não só, aquelas agulhinhas bem fininhas, consegue reoxigenar aquele tecido em torno, mas em cadeia pode curar até doenças crônicas. Ele constrói uma analogia dizendo que na cidade é a mesma coisa. A partir de intervenções pontuais, microintervenções pontuais no tecido urbano, você consegue não só requalificar o entorno, mas isso de forma sistêmica pode gerar transformações profundas nas cidades, como aconteceu com Barcelona, como aconteceu com nossa vizinha Medellín, como aconteceu inclusive com a própria Curitiba. Então a Hout ela acredita que a arquitetura ela transcende simplesmente o fato de um prédio ser feio ou bonito, de um layout ser bom ou ruim, de uma planta ser bacana ou não. A gente acredita que essa transformação pode vir numa dimensão do usuário, através do impacto que ele vai ter morando. E hoje nunca se fez tão sentido morar bem. De por que não a minha casa ela
ela não pode ser uma extensão da minha personalidade, porque onde eu moro não pode materializar aquilo, eu acredito, como um conceito de moradia, seja em 30 metros quadrados, seja em 300. Mas nunca se fez tanto sentido morar com qualidade, porque pode surgir uma outra pandemia, já precisava ficar trancafiado dentro de casa durante 30, 60, 90, 130 dias. Então, a gente entende que essa transformação vem nessa dimensão mais humana do apartamento, mas também uma dimensão urbana e como esses prédios eles podem exercer um papel cívico através de legítimas gentilezas urbanas. Então, se fizer sentido para vocês, além de investir e ter uma boa rentabilidade, participar desse movimento de transformação e de impacto social, urbano e humano, estão convidados a estar com a gente aí nessa jornada. Show! Que bela mensagem! O Jaime Lerner foi responsável por um dos principais projetos de Porto Alegre nos últimos anos, que é ele reformou toda a orla do Guaíba. Que tem um museu lá, né? O Iberê Camargo. O Iberê Camargo é o final da orla, né? Perfeito. Então, ele fez todo o projeto até lá. E é impressionante como já era um lugar legal de Porto Alegre. As pessoas gostavam de frequentar, mas ele não era bonito. E hoje ele ficou sensacional. Incrível. Acho que começou a ter, sei lá, 5, 6 vezes mais pessoas frequentando no final de semana. Você vê lá o gasômetro, né? É no gasômetro onde começou e ficou sensacional. Ele é um, ele tem excelentes ideias e excelentes execuções, inclusive, né? É isso. Mas então tá, pessoal. Último convite aí de novo. Entrem no nosso site, deem uma olhada e vamos ajudar aí os cohorts a se espalhar pelo Brasil, né? Vamos ajudar a tirar essas ideias do papel e a participar. Então, é isso. Obrigado, pessoal. Obrigado, Thiago, por participar. Valeu. Vou cobrar meu terreno aí em Porto Alegre, viu? Veja aí. Pode deixar. Vou correr atrás aqui para ti. Tá. Um abraço, pessoal. Bom, até mais. Foi um prazer. Valeu, pessoal. Obrigado.